imagina só ali no final do arpoador, aquele circo montado, cara. Foi uma das coisas mais lindas que aconteceram assim em Ipanema, foi aquela nave espacial pousar ali. Blitz estreando, com Lobão tocando bateria. Era o que havia. Salve, salve, senhoras e senhores! E rapaziada de chegar! Aumentem o som e apertem! Apertem os cintos que nós vamos começar a subir! Subir! O Circo Voador foi um momento de maior criação da minha vida. Eram muitas pessoas pensando semelhante. Tinha essa coisa de 24 horas de arte, de teatro, de dança, de música. Cazuza estava começando, foi um dos grandes entusiastas do circo, né? A gente não sabia se a gente ia gravar disco. A gente não sabia se a gente ia viver daquilo, mas a gente estava adorando fazer aquilo. Foi uma época onde a gente não tinha muita opção, não. Uma juventude que não entendia porque que estava embaixo de uma ditadura. Estava claro que aquilo não podia durar. E começaram a marretar tudo. E arrancar tudo. Foi o final da utopia. O Circo Voador do Arpoador, ele foi muito rápido. Ele aconteceu num verão e aquilo ali se transformou numa coisa muito maior, que é o Circo Voador da Lapa. A Lapa naquela época era bem diferente de hoje, né, cara? Era Lapa podre pra caramba, não era Lapa. Era uma sujeira danada, só tinha traficante, prostituta e o Circo Voador, tá ligado? Aquele lugar ficou sagrado, aquela rodeação das pessoas todas caminhando na rua. Quando eu vou, eu tenho uma vontade. Primeiro a gente tem que dizer que a Lapa só é a Lapa hoje porque pintou um vírus lá, na década de 80. Esse vírus foi o Circo Voador.